Tá. Os fuzis são submetralhadora, tá? São uma metralhadora. Calibre 7.62. O exército se arma, o tráfico compra um fuzil, aí eles compram blindado, aí o cara começa a comprar ponto 50. Vai dar ruim, parceiro. O mercado de arma deve sorrir com isso. Tirar o pessoal que mora na beira do valor, perto da ponte, ninguém tira, né? Todo mundo que mora ali, ó, na escada de madeira ali, ó. Agora pacificar aqui, todo mundo quer pacificar. Como se fosse a demonização do tráfico. E a salvação do Estado de 500 anos que eles fazem M, 500 anos querem, achando que tirando um grupo armado e colocação de outro, resolvem todos os problemas sociais e econômicos desse espaço. Hoje, no ambiente social, nós temos a construção de um inimigo chamado traficante de drogas, né, que é uma categoria fantasmática, porque você contempla uma série de atores, né, desde o mula que transporta a droga, o doleiro, né, até chegar, né, na construção do verdadeiro inimigo, que seria aquele que está com arma, resistindo aos comandos de prisão, mas todo mundo passa a ser contemplado nessa figura do tráfico como, né, sujeitos matáveis. É, muitas pesquisas apontam que uma das maiores causas, né, envolvendo, né, registros de homicídio, né, no Brasil tem relação com a guerra às drogas. Né, briga entre quadrilhas, ação de polícia, consumidor que é cobrado e não paga. O PP entrou aqui em 2009. Dentro dos bastidores da favela você vê que nada mudou, a não ser o aumento da violência, a não ser os moradores querendo o fim da UPP, querendo o fim dessa militarização que existe dentro da favela. Policiais com arma taser, pegando os moradores, abordando, dando choque, dando toque de recolher. A partir de 10 horas não queria mais jovens, nem ninguém dentro da favela. Eu vejo a UPP como o capitão do mato dentro da favela. Que hoje em dia quem manda são os fuzis dos policiais. Vinculado ao criminoso, ao perigoso, se associou, né? A essência do pobre é uma essência perigosa. E a dos manifestantes também. São os vândalos banderneiros. Então, eu estou controlando não aquilo que o sujeito fez, aquilo que ele poderá vir a fazer por sua essência perigosa. Uma série de dispositivos que foram ou sofisticados, ou fortalecidos, ou inventados pela própria ditadura, né, estão presentes no nosso cotidiano. E se fazem, inclusive, sentir, né, e a gente vai aceitando isso naturalmente. Essa que é a grande questão. Hoje, né, no estado do Rio de Janeiro, nos últimos 10 anos, chega a mais de 30 mil desaparecidos, né, pelo cálculo de algumas ONGs. Então, é uma coisa muito séria. De como essa prática do desaparecimento, ela não existia antes na história do Brasil. E ela hoje é comum. O que é a UPP se não uma invasão de território, o linguajar militarizado? Você instala bases dentro dessa população com a promessa de trazer serviços, porque segundo eles o tráfico de drogas
né, o tráfico de drogas do varejo estava controlando e não permitia que os serviços entrassem. Você vai hoje em qualquer base comunitária no estado da Bahia, você não vê nenhum desses serviços. O aumento da letalidade da ação policial, o aumento dos homicídios, o aumento dos autos de resistência. E nós falávamos dos autos de resistência naquela época. Você tem polícia aqui que é semelhante ao BOP, que é a Rondesp, é a polícia que mais mata na Bahia. E meu filho está como desaparecido, que não é desaparecido, ele foi sequestrado pela polícia militar, pela Rondesp, pela 49ª. Aonde um bairro com mais de 30 pessoas viu isso. E a conclusão é que as testemunhas não viram nada. Alguém diz, ah, mas você tem mais 4 filhas. Eu poderia ter 50, não interessa. Nenhum, mesmo que amanhã ela tenha outro filho, que ele nasça no dia 8 de outubro, às 16h40, pesando 4,2 kg, e se chame Davi, mas não vai ser mais o meu Davi, não é mais ele. Exato. E a forma como o Estado se apresenta para os moradores é com esse braço da polícia, né, que é ostensiva, né, repressora, agressiva. A comunidade não foi consultada, né, sobre a instalação dessa base. A gente é carente de várias ações. Entre elas, a gente não tem um espaço de cultura, a gente não tem uma quadra poliesportiva. Sentiu? Vou abrir! Marcar! Pá! Para os governantes, aí o bairro da Paz está todo asfaltado, está tudo urbanizado, está tudo maravilhoso. Mas anda pelas ruas dos bairros da Paz para ver se isso é verdade. Para desentupir uma boca de lobo tem que ser a comunidade. Cadê os órgãos públicos que não chega e manda os funcionários fazer isso? Nós temos que fazer. A UNEB não tem espaço para a construção de novas salas e aí cede um espaço para a construção de uma UPP para o bairro da Engomadeira. A UNEB fica de costas para o bairro da Engomadeira, não só do sentido literal, mas como de todos os sentidos possíveis. A UNEB desassiste a comunidade da Engomadeira, uma comunidade periférica daqui da cidade de Salvador. Eu, como estudante da UNEB, não consigo entender essa aceitação da comunidade acadêmica, da comunidade docente, em aceitar um projeto de segurança pública que, em vez de oferecer serviços como saúde, educação, lazer, ofereça uma polícia armada, violenta, genocida, apontando a arma para a cabeça de um morador que está chegando no bairro do seu trabalho, da sua rotina de cansada, de um transporte público de péssima qualidade e ainda tem que passar por uma revista vexatória. As meninas que entram no bairro têm seus corpos violados. Tudo em nome de uma pacificação que não existe. Uma pacificação que vem derramando sangue. Essa pacificação a gente não quer, a gente não aceita. As UPPs não é para combater o tráfico, porque o tráfico é a polícia e a polícia é o tráfico. Não existe esse combate, mas sim para combater a pobreza. É uma higienização da pobreza. É uma faxina étnica provocada pelo Estado contra os pobres e os negros. Isso aí a gente tem essa cultura. Eles têm essa cultura muito grande nas periferias. Então, que modelo de polícia nós queremos no nosso país? Muitas vezes eu faço essa pergunta. A rota para a gente aqui, ela foi posta pelo ex-governador, que foi prefeito também, Paulo Maluf e tal, que ele dizia até no slogan dele, né? Que era rota na rua e tal. Por quê? Porque a rota, ela não tem leis para prender. Ela não vai prender, ela vai chegar, vai ver um suspeito, e esse suspeito, ele tem sempre uma característica muito parecida e vai matar. Aquela farda cinza, ela já dá medo na gente. O giroflex, o barulho da sirene já dá medo na gente. Porque a primeira questão é oprimir, tá ligado? Não é informar, não é alertar e não é conscientizar. A polícia não conscientiza ninguém. Aqui todo dia morre, uma polícia mata um,
É na calada, é de dia, é de noite, é de tarde, né? As abordagens irregulares, assim, também acontece muito. É a invasão na casa das pessoas, agressão. Tem famílias vivendo aqui ainda sem o saneamento básico mínimo, que é a água, que é a rede elétrica, de energia. Então, a gente vive numa situação muito complicada mesmo, da ausência do Estado, né? E a violência policial. E o que a gente pede é o fim dessa polícia. É o fim da polícia que é genocida e que está em nome de um Estado para poder minar as forças da classe trabalhadora, né? De uma classe trabalhadora que é preta, que é periférica, que é favelada. Os autos de resistência, os desaparecimentos forçados, a ação de grupos de extermínio, elas são um exemplo mais gritante de como a polícia vê a população, né? Não como uma população que ela vai garantir a cidadania, mas sim como um inimigo que ela vai combater. É um momento preocupante, né? Agora, se estende por toda uma população, né? Uma massiva produção de subjetividade de que é necessário encarceramento cada vez maior, é necessário prevenir esses perigosos, e eu me apavoro, me preocupo com o momento que a gente está vivendo hoje. Eu não pensei que eu fosse viver para passar pela ditadura, né, pelo terrorismo de Estado, pelo fim da ditadura, pela dita democratização, entre aspas, e esse momento de exceção que a gente está vivendo, esse estado de exceção onde o Estado policial punitivo se estende cada vez mais. Isso é extremamente preocupante. Em São Paulo,